Vamos lá, Gustavo. Esse aqui é o mecânico Diogo. Bom dia. Era o ex-barba, ele tinha uma barbona grande, agora tirou a barba, tadinho. Mas ele veio aqui para poder destacar e mostrar a importância de uso de documentação técnica, um boletim técnico da Ford, que fala do problema crônico. Hoje a gente só está com esse aqui, ontem estava com outro também. É também um dos problemas muito conhecidos do Focus, Ford Focus. Sempre dá um barulho de caixa de direção. Por muito tempo ele dava problema de filtração de água nesse componente, que era um motor elétrico aqui da caixa de direção que é incorporado. Não é uma direção hidráulica, é uma direção elétrica, servo-assistida, e ela dá muito barulho, muito barulho. Aí o pessoal acha que a gente é gênio. A gente não é gênio para tirar barulho, não. Porque a gente conhece informação técnica. Quem está gravando a gente é o Gustavo, ele comprou todos esses elementos aqui, da forma que está aqui, e o nosso colega, o Diogo, fez todo o procedimento seguindo a orientação técnica. O Diogo quis destacar. Fala aí, Diogo, conta para eles aqui. Primeiro a gente tem que tirar o parafuso central, né, para fazer a instalação da arruela, uma arruela que fica entre o agregado e a caixa. Lá embaixo tem uma arruela, tá, gente? Já foi instalado. Ao tirar o parafuso, você levanta. Mas você troca vários parafusos? Não, é só o central. É só o central que é Então, mostra o parafuso antigo. Esse é o antigo. Tá. Pode continuar. Tirando o parafuso, você faz a inclinação na caixa, entre o agregado e ela. Você levanta. Dá uma levantadinha. Isso. Instala a arruela por baixo entre os dois e faz um aperto. Você coloca o parafuso, encosta ele, depois faz o procedimento de aperto. Então, primeiro estágio, 110 Nm. Afrouxa 360 graus, ou seja, dá uma volta completa. Terceiro estágio, mais 56 Nm. Isso. E aí o quarto estágio dá um aperto de 180 graus. É pesado para danar? É pesado, o último já é pesado. Mas soluciona de vez o barulho. Isso a gente já fez outras vezes, mas ele teve a oportunidade aqui de mostrar isso pra gente e falar pra gente aqui como que é importante a questão. Diogo, conta aí, quantas vezes você já fez isso aqui? Essa é a primeira. Essa é a primeira, tá vendo? Outros colegas já fizeram. Mas é fácil demais com a informação técnica na mão? Muito fácil. Tá. Instalação, tudo. Galera, a gente defende a ideia do right to repair, o direito ao reparo. O fornecedor, o fabricante, quem produziu o carro, fez o carro com defeito. Lá nos Estados Unidos, ele é obrigado a colocar num site um documento chamado Manufacturer Communication, comunicado do fabricante. Então, é isso que a gente defende aqui no Brasil. Isso é um defeito crônico e responsabilidade do fabricante, deveria estar no site para que qualquer mecânico não perdesse tempo para poder fazer diagnóstico e solucionar os problemas de fábrica. Se o cliente ainda recorresse à concessionária, ela deveria fazer, porque isso é um vício de produto, gratuitamente. Aqui o cliente preferiu pagar para a gente, já está fazendo toda uma revisão, manutenção no carro, mas é só para ilustrar para vocês como é simples com a informação fazer a coisa certa. Dá trabalho, né, Diogo? Desceu um agregado. Agora vai entrar na parte do alinhamento. Aproveitou, você fez diagnóstico de outros elementos com folga. Aproveitei, já identifiquei que as barras axiais e as ponteiras estavam ruins, as bieletas e os pivôs. Então, e aí entra a hora do consultor técnico, esse meu chegado, é o Gustavo. Vou passar o microfone aqui para o Gustavo. Gustavo, conta aí. Tudo muito simples e fácil de conseguir? Não foi tão simples quanto eu esperava, principalmente porque a Ford não está oficialmente no Brasil, né? Acabou que a gente teve que recorrer a outros fornecedores, né? Distribuidores, mas foi relativamente mais fácil do que achar peças de outros carros, outros tipos de problema. Questão de barras axiais, terminais, foi tudo muito tranquilo. Questão do serviço em si, questão de orçamentação muito fácil, porque a gente tem disposição esse manual técnico. Inclusive, né, com o tempo que é para ser cobrado. O tempo de serviço a ser cobrado também, tem todas as informações, tudo disponível. Então, é um serviço relativamente simples, não simples, porque é a execução, né? Tem que baixar o agregado, é um serviço para quem é de mecânica, né? Isso é tranquilo. Mas, realmente, como o André falou anteriormente, né? Isso teoricamente é um vício oculto, era para ser passível até de recalque, para a gente poder fazer o reparo disso, para evitar esse tipo de transtorno ao consumidor final, não é mesmo? Obrigado, Gustavo.